venderem só o meu, mas esquece, foda-se. Caixa mesmo. Aliás, se parar que não tem folga nenhuma, não nada, cara. Nada, nada. 156 mil. Seus meiados, como é que vocês estão? Eu não podia estar melhor. Primeiro, uma boa companhia. Isto são daquelas coisas que às vezes os carros nos trazem. As amizades de longa data. De longa data. A gente começou a brincar nisto nos carrinhos. E eu continuo a brincar com os carrinhos, porque eu não saio da cepa torta dos Golf 1. E o homem já anda a brincar com carros a sério. E depois é aquela segunda coisa. Ih, mas esta embreagem é ao homem, meu. Oh, meu, isto é um carro mesmo, é um a sério. Depois, estou a conduzir outro carro de sonho, que para mim é excelente. Eu estou aqui tipo puto, que nem sei o que, nem preciso falar. Estes carros também não é preciso falar. Estes carros é, este tipo de carros é conduzir e sentir. E o resto é o para dar zoninho. Olha, não tem rádio. Nem tem rádio, exatamente, nem tem rádio. Mas vamos falar aqui um bocadito do carro, porque eu não vou falar nada, vou estar caladinho e só usufruir. Falas o que quiseres, o que não quiseres, para mim está bom. Tem gasolina, está de poço cheio, estrada fora e zumba. Mas isto é um Carrera 4. Sim. Que, como vocês puderam ver no princípio do vídeo, está muito bom, está com bom aspecto, porque tu deste um pequeno restauro. Sim, esse carro ou um restauro a sério. Está a ser todo restaurado, por partes, ainda não está concluído. Esse carro saiu agora da pintura, levou uma pintura geral e foi toda tratada de chapa. O carro é de 89, é um Carrera 4, tem 156 mil km. Teve dois donos, sou o terceiro dono do carro, tem um historial todo da Porsche. Foi todo restaurado a nível de motor pela IR Autosport em Viseu, que é a oficina de um colega meu, eu, Ivo Rosas. E depois tem mais umas passitas, tem uns capos spaghetti que usavam nos capos, tem a admissão em carbono, sim. Esses carros eles andaram muito tempo em circuito, tinhas os RS, que são, pá, é outro valor, é outro carro, que eram 3.800. Tem o spaghetti e tem o supressor em carbono, que é proveniente desses carros. E tem uma eletrónica da TZ Engenheiro, que são todos os meus amigos lá de Viseu. Pá, e é tudo malta de Viseu? Tudo malta de Viseu, tudo malta impecável, e a nível de trabalho, como sabes, pá, tenho a carrinha, tenho o Audi, foi tudo tratado por eles, trabalho de qualidade, eu pelo menos gosto muito, pá, e acho que está girinho, vais conduzir, tem embreagem de cerâmica também feita por eles, e tem uma eletrónica zita. O carro é um verde floresta, é matching number, o chassi, o motor e a pintura ainda equivale ao de origem, que é muito raro encontrar. Pá, e é isso, basicamente é isso, tem um volante da Momo protótipo, mantém-se o mais básico possível, a nível exterior tem umas jantes, uma Zeta Beta Twist tripartidas, sem espaçador, sem nada, foi acertado o fitment para ficar direitinho sem nada. E basicamente é isso. E tal, eu estou-me a rir porque agora vai chegar a última parte, que é com o pessoal vai cair todo em cima. Tem airlift performance, tem bags nesse carro. Sim, tem bags. Malta, eu trouxe esse carro. A malta a cumprimentar, eu fui o Mário, a malta a cumprimentar. Eu trouxe este carro de propósito para combater aquele estigma que existe agora dos bags. Os bags, vocês têm a ideia errada. Isto, se for coisas e condições, não vem cá de se for Chinatown, esqueçam isso. A Airlift Performance, caso vocês não saibam, ela nasceu ou cresceu ou apareceu na competição. Ter um sistema de ar não quer dizer que é só para bonito. Isto, eu já tive o prazer de andar a curtir antes neste carro. O carro curva ainda melhor, ou se calhar tão bom ou ainda melhor. Que suspensão de origem ou uma suspensão preparada. Posso dizer curva melhor. Pronto. Eu já o tive com a suspensão original. Eu não o conduzi com a suspensão original, só conduzi com assim, já com airlift. Portanto, este tema que a gente tem de bags, não. Porque este carro não serve só para subir e descer, entendem? O sistema de airlift que ele tem é independente por roda, aquelas coisinhas todas que a gente utiliza em competição. Portanto, não serve só para ficar bonito. Outra coisa que este carro é que vocês tinham mesmo, vocês tinham que sentir, é este barulho de um carro a sério, é esta direção de carro a sério, meu, este carro é pá, e depois esta caixa completamente mecânica, que a gente sente tudo na mão. Exatamente. O que é que o motor está a fazer, meu, estas engrenagens, pá, a gente sente a engrenagem mesmo a entrar, meu, é pá, é fabuloso. E basicamente é isto, é usufruir do carro,
ter o prazer de conduzir e vou mostrar de um carro, para mim é um carro a sério, e para mim é uma experiência única. É giro, tu vais gostar, isso curva. E anda, não é carro de prateleira, nem de exposição, como toda a gente disse, eu curvo com ele. E fieste, eu brinco com ele. E vieste onde? Com ele? Vim de França com ele. O carro, por acaso, era para estar no grande prémio de clássicos lá da minha zona em França, de Pau, Grand Prix de Pau. Não esteve porque, pronto, houve um imprevisto, mas o carro curva e utilizo. Como vocês veem, o homem tem airlift, veio de França, vai para a França, andou a curtir com o carro, foi e no fim de semana, teve a exposição, sim. O carro serve para tudo, certo? É. Esqueçam o estigma dos bags. Claro, como eu disse há um bocado, Chinatown é Chinatown. Não, os bags são, foi o que eu te disse, tem um sistema completo de airlift performance, com a gestão 3P, foi comprado num fornecedor aqui em Portugal, porque dei prioridade ao pessoal que está a vender aqui em tanto Portugal. Tanto é que tu reparaste o carro, Carlos. Sim, dou prioridade a isso. Pá, posso ficar aqui, olha, comprei ao pessoal da M-Cult, impecável, cumpriram prazo, foram sempre simpáticos, fazem sempre uma atenção, cada vez que liga se há precisa de alguma coisa, qualquer coisa, estão sempre a ajudar. Achei o pessoal 5 estrelas, por isso estou a divulgar, se não prestassem eu dizia logo, não valia nada. Pá, e é isso, mas o carro curva, tu vais utilizá-lo e vais ver. Isso não é, foi o que eu te disse quando tu perguntaste, queres vídeo do stance? Pá, essa história do stance para mim não me diz nada. E tu sabes, nós já nos conhecemos antes de virar moda isso. Agora é um bocado de moda do stance e toda a gente tem ar e umas rodas e uns stretch. Pá, nos conhecemos já muito antes disso. Os meus carros que são ditos do stance, não todos, percebes? Brinco com eles, divirto-me. Pá, basicamente é isso. Vais ver que o carro está engraçado. Eu não estou a ouvir nada. Não acredito que eu não estou a ouvir nada. Eu estou a ouvir este barulho. E isso não é nada ainda. Esquece. O barulho não é bem aí. Vais ver. Ter o prazer de conduzir o carro que a gente idealiza é lixado, não? É lixado. Pá, o Marques tinha. Foi o que ele disse: olha, eu vou andar com o carro, se calhar vou ficar desiludido. Mas é o sonho conduzir, nunca conduzi nenhum, vou ficar desiludido. Ele no fim não ficou. Ele disse: epá, adoro isso. Pronto. Agora também o carro não está original, mas se bem. Mas vai ser engraçado, tão atmosférico, é engraçado. Esta embreagem é mesmo louca. Esse também não tem pneus do chinês, por isso podes usar mesmo o carro. É para mim é. Esses carros estão a valorizar imenso. E apanhei uma oportunidade de negócio. Olha, e comprei. Foi mais basicamente isso. Acho que irei fazer mais alguma coisa. Sim, esse motor é para ser todo forjado. Bem,
pá, em parceria com a TZ e com a IR Autosport, vamos forjar o motor e vamos fazer uma coisinha diferente em Portugal. Num clássico. Eles têm páginas e isso? Tem, olha, podem seguir a TZ Engineering no Facebook. Eu deixo na descrição. E tu acho que conheces também? Sim, conheço. Mas eu deixo nas descrições todas as casas intervenientes neste carro, porque está top aí. A câmara atrás caiu. Está bem. Pai, sabes que isso. Epá, e o carro é um louco, David. O carro é louco. É giro. E mexe-se bem. Mexe-se altamente. Mexe-se altamente. O carro é espetacular. Eu volto a frisar que o pessoal dizia, ei, TZ só faz Ibiza, assim, o caralho. Olha, pronto, então vamos fazer um Porsche. É. Mas basicamente isso. É. E como tu viste, a eletrónica, tinhas que comparar com o carro original. A eletrónica, o escape, isso tudo faz muita diferença. Faz. Eu sinto que o carro é bastante linear e depois lá em cima ganha um peito do caralho sem quebras nenhumas. Não. É? É. Sim. Eu se calhar daqui mais dois ou três ainda percebo alguma coisa disto. Eu pensava que eras um novato nisso, meu. Eu, por exemplo, sou novato. Em 2005 já tinha ganho o campeonato de aceleração. Será? Mas isso ainda não era moda na altura, pá. Eu ando aqui para os likes. Eu logo vi. Malta, é um vídeo diferente. Isto foi assim um bocadinho rápido, porque a mulher ficou nas compras e eles já vão arrancar para a França, e isto foi só assim uma coisinha rápida para eu me poder divertir. Malta, um abraço e fiquem bem. Diz adeus. Olha, tchau. A tua mulher. Um abracinho. Porque ela não vê os vídeos, portanto, podes dizer. Não, a minha mulher não vê nada disso, não gosta de carro. Ela tem juízo, não. Exatamente. Um abraço, malta.